Atacaram o Charco das Sombras. Felizmente, os sobreviventes escaparam em segurança. Se você puder recuperar as partes das vidas deles que foram forçados a abandonar, seria uma grande bondade. Ninguém sobreviverá! Vai ser um prazer matar você! Sobreviverá!
Mais do que o domínio da magia ou proeza em batalha, o traço mais verdadeiro de um herói é a disposição de ajudar os outros. Este dia provou que você tem o coração de um herói. Fui!